corda, né? Deu uma parada, tirou os pés dos aceleradores. Olha o Goiás, a bola de frente, a batida, faturou! Gol! Aí do Caju, o Goiás aperta, o Goiás pressiona. Olha a bola na entrada da grande área, cresce a marcação, e de cara, Fernando Miguel! Uma linda bicicleta e uma defesa maravilhosa! Focos, aliás, teve primeira rodada contra o São Paulo, jogo que perderam por conta do coronavírus, não tem nenhum desfalque. Desfalque, que é o cruzamento pro meio, vai pintar o gol! Gol! Vai chegando lá o Rafael Moura, dominou, ganhou do Lúcio na primeira, levou na linha de fundo, vai cruzamento pra área, cabeçada, tirou Lúcio, ela sobrou! Flamengo, Keco, o cara da velocidade, cruzou, passou, bateu, atenção, bateu, Vinícius, pro gol! De lado pro Caju, Caju pro Keco, protege do Ricardo Luz, segura a bola, aqui na beiradinha, cercado, acabou desarmado, recupera a bola o Keco, parte aqui na ponta, Rafael Moura tá esperando uma sobra, Keco vai levando, vai ganhando o lance, partiu pra área, Rafael Moura, autorizar, a bola vai viajando direto pro gol, vem o travessão. Olha o toque do David Duarte pro Rafael Moura, rolou, boa bola, chute de primeiro, desvio. Só o Rafael Moura lá no ataque. Agora o Keco vem. Agora o Keco vem. São quatro do Flamengo contra dois do Goiás. Que pancada do Keco. Que defesa do Hugo. Duarte. Deste para Chico. Cutucou com o Keco. Girou bem. O Keco escapou do Christian. Viu bem. Desceu. Caju cruzou. Fernandão desviou. Ariel Cabral, mais à frente Keco, de Keco a enfiada de bola no Fernandão, saiu na cara do goleiro, recebeu de volta. Citadini, achou Nicão. Tocou em cima do Keco, Eric puxou a bola, Keco tomou a bola, vem Goiás, Keco tá com ela, faz a abertura até Shailon. E atacante para jogar pela Chapecoense, né? Jogador de 27 anos. Que se apresenta amanhã lá em Chapecó. Opa! Falta para cartão. Na cara do árbitro, né? Os meninos titulares do Goiás, meninos da base. Outros jogadores revelados também no equipe do Goiás no banco de reservas. Joga ali o Keco, faz o passe não encaixa. E Rodrigo. Vem mudança aí no São Paulo, Tietê e Vitor Bueno, já confirmo quem sai. Vai devagar, hein? Se manda pra jogar ali o Keco, veio por dentro, Keco partiu, dobra a marcação pra cima dele, o Keco vai levando. Wilson travado. Ó o Caju, foi dar uma gingada pro lado, levou 3 dias. Keco. Aí a diferença, né? Levou no fundo e cruzou, passou do Rafael, David toca de... Saiu. O Breno, camisa 5 do Goiás, bom jogador também. Sim, volante. Sim. O David Duarte, bons ele valores. Dá bicão pra tudo quanto é lado, mas ele é zagueiro. Olha só o Goiás, o Bádio, o Fernando Miguel saiu todo e... Caju. Ariel Cabral, mais à frente Keco, de Keco a enfiada de bola no Fernandão, saiu na cara do goleiro, recebeu de volta. Pressionando, chegando na pressão. De perna direita, bate para frente, afasta momentaneamente ali a pressão do Corinthians e o contra-ataque é goiano. Bota o... Dominou, a
bola escapou do domínio, ficou distante do corpo, não conseguiu colocar força nela. Queco balança para cima do Marcos Rocha. Marcos Rocha está sofrendo com o Queco. Alisson bateu direto. E os piores que o Atlético enfrenta até aqui. Tá aí o Queco. Queco avança, passa pela marcação, consegue o passe, Fernandão na parede, ajeitou o corpo, bateu pro gol, bateu para fora. Você vê aí, ó, o cartão amarelo pro Zeca, no detalhe. O Zeca entrou contra o Palmeiras, né, fez 20 minutos de jogo, veio do Atlético Paranaense. Olha o Queco, boa enfiada pro Queco, pediu pênalti. Partida, então, nessa partida contra o Vila foram escolhidos aí o Juan Pintado, que é titular, o Queco também titular, e aqui no banco, na expectativa de uma estreia hoje, primeiro jogo pelo Goiás, o Quevedo. Muito bem, tá, então, Quevedo. Ih, olha a bobeira, lá vem o Goiás. De Goiás, muito obrigado aí pelo carinho, pela audiência nas redes sociais, bombando também pela internet, nosso Instagram, TV Anguera GE. Aí cruzamento na área, vem o Mike, pé esquerdo, acabou ajeitando, vem a finalização, vem por cima. O Moura vai girando, tocando no Jefferson, aproximação do Miguel Figueira, o garotão domina, tocando ali no Vidalba, risco de longe, ela passou. Aí está Moura, que não tuvo fortuna, quando um tiro remonta a vuelo, e se escucha no micrófono de ambiente. Passamos já dos 44 ainda. A plaquinha não foi sinalizada quantos minutos teremos aí de acréscimo. O Vinícius encara, fez ali o passe para o Queco. Delcena vai carregar a bola, deixando com o Juan Pintado. Queco recebendo bem aqui na direita, vai cruzamento. Rafael Moura subiu. Jogadores importantíssimos, né? O Cássio estava bem, mas aí a saída do Lúcio do meio para a zaga atrapalhou realmente o... E o Vasco mordendo, ó, apertando, dificultando a saída do Goiás. Queco. Olha o argentino, é baixinho, é liso. Toca de lado para Rafael Moura. Olha que bolão do Caju ali para Daniel Bessa. Você vê que ele usou o calcanhar, outra vez o recurso, né? Do lance de calcanhar para tentar ficar com a bola, mas o Goiás retoma com o Queco, arrisca! Dentro. Não tem essa saída de bola, principalmente o Bessa assumiu um pouco de produção, né, aqui no meio campo do Goiás. Vai lá, Jadon. Olha o Queco, ó, liso. Quem sabe para resolver um pouco mais a vida do Goiás, que há um bom tempo deixou. Da equipe do Goiás. Recolhendo a bola, Fábio Sanches. Bola virada lá para o Queco. Vai com ele, Ricardo Luz. Queco, lindo lance, hein? Dominou, partiu, tocou para o Caju na entrada da área, levantou. Temporada. Aí vem Vitor Andrade, carregou, se aproximou, bateu, espalma Fernando Henrique, olha o rebote, Queco dominou, atrasou, Sandro! Das quatro linhas que a gente tá comendo, agora fora, amigo, aí sim é o maior. É isso aí, então assim, aí a gente tem que saber separar as coisas e saber valorizar o crescimento da equipe atleticana. Aí o Queco, o Vidalva, o argentino, colocando ali na frente, já colocou. Tocar rápido a bola. Aí o Mike, pedalou. Pé esquerdo, ajeitou ali pro Breno. Olha o Queco, pé esquerdo. A bola vai para fora. Futebol na Anhanguera. É uma sombra agora, inclusive tá no banco de reservas o Jean, goleiro que já foi titular de São Paulo, já vestiu a camisa da seleção brasileira, se destacou no Bahia. É, Jean. O Sanches, que se juntam no ataque, também tá por lá o Sandro. Calibrou o cruzamento, o Queco levantou, pôs na área, Fábio Sanches, Fernando Henrique. Chileno. Já Carlos Zuma informa pra gente se vão ficar à disposição ou não. Vendrá o centro del Kiko Villalba, vai o Correntino de Cacati, viene o cabezazo frontal para que se luzca. Se juntou, né? Se juntou. Alô, Jaraguá. Aí o levantamento na área, vai pintar.